cara? Só de conhecer a nossa casa e com o ídolo maior nosso, que é o Basílio, né? Podem falar, eu não vi o título, mas eu vi o Mundial, vi Libertadores, mas pra mim o gol dele é maravilhoso. E o tour tá sensacional, tá muito bom, vocês estruturaram muito bem esse tour e traz a emoção do corintiano mesmo, que é essa visita aqui, dá vontade de chorar em todo lado que você entra. Parabéns. Emoção total, né? Tá aqui com esse monstro sagrado que é o Basílio e no nosso... falta até as palavras, desculpa, mas tá aqui realmente é muita emoção, é uma coisa muito legal, eu acho que vale a pena. E até acrescentar que foi um presente de aniversário das minhas filhas para mim. Com certeza a gente vai poder trazer mais outros ex-jogadores para comparecerem, para fazer esse tour. Coisa linda, maravilhosa. Eu falo que eu fiquei muito emocionado de ter essa aproximação, esse contato com esses torcedores. Um abraço. Vai, Corinthians!